Devo ser um afiliado, pessoa física, com CPF ou devo abrir uma empresa e ser um afiliado com CNPJ, pessoa jurídica? Qual que é o melhor caminho, Altair? Eu sou contador Altair Alves, você está no canal do Gerando Empreendedores, um dos maiores apoios aí para micro, pequena e média empresa no Brasil, quando fala de gestão, crescimento, contabilidade, tributação e tudo que você precisa sobre abertura de empresa também, para que você possa ter um negócio organizado e de sucesso, tá certo? Então, grande parte das pessoas, né, grande parte das pessoas que hoje analisam, né, o momento de trabalhar com pessoa física ou jurídica, ela olha a questão tributária e a questão de faturamento. Então, quando você olha o afiliado hoje, ninguém quer contratar afiliado pessoa física mais. Por quê? Porque o afiliado pessoa física, ele teria que ter retenção de imposto de renda e contribuição previdenciária, e você ainda gera quase mais 20% de despesas trabalhistas para a empresa que te contrata, se ela é do lucro real ou do lucro presumido. Ou seja, além dela te pagar uma comissão, ela tem que pagar 20% a mais sobre essa comissão só de tributos trabalhistas para o governo. Então, ela provavelmente ela não vai querer fazer isso. Ela vai pensar duas vezes antes de colocar você ali como afiliado pessoa física. E até que os trâmites também é muito difícil, porque o afiliado está lá afiliado na plataforma, ele recebe da plataforma, como é que essa empresa pessoa jurídica faz a retenção que precisa fazer? Fica complicado, ela teria que pedir para você devolver esse dinheiro para ela e ela fazer essa retenção de imposto, fazer ali o RPA, o recibo. Então, provavelmente ninguém vai querer contratar você ali como pessoa física. Mas, né, considerando que você foi contratado como pessoa física, a comparação é, o afiliado ele pode pagar de 6% a 15,5%, dependendo de algumas regras, para até faturamento R$15.000 mês, depois ele vai passar para um 8% mais ou menos ali, até um 16,5%, até 16,5% para um faturamento até 30 mil, e nós temos algumas regras que você pode faturar, pode, né, tributar ali com valor bem, bem menor. Agora, na pessoa física, você chega a pagar 20% de INSS, até o teto, né, do INSS, e você tem que pagar mais imposto de renda pessoa física. Isso acaba não valendo muito a pena para você. Então, minha opinião. Altair, eu estou só pegando um link ali para testar. Enfim, se te aceito como pessoa física, você vai testar. Se você é um profissional que vai trabalhar como afiliado, o melhor é abrir uma pessoa jurídica. A gente tem planos aqui que nós desenvolvemos para afiliado, para começar, para te dar um apoio, né, para o teu começo, mas lógico, sempre focando não no menor preço, mas focando no atendimento e na qualidade que você precisa para ter tranquilidade. Porque o mais importante é ter tranquilidade que está tudo certo, que está tudo sendo entregue, está tudo sendo cumprida aí suas obrigações com o governo e você possa focar naquele seu serviço e a gente vai cuidar do resto, tá certo? Então, foco nisso. A gente pode realmente te ajudar a crescer, a se organizar. Então, o primeiro link está aqui na descrição. É só falar com a nossa equipe e nós vamos te ajudar, tá certo? Então, entre afiliado pessoa física e afiliado pessoa jurídica, o melhor caminho para você, para todos, é você ser um afiliado com CNPJ, um afiliado pessoa jurídica, tá certo? Para falar conosco, o link está na descrição. Fica com Deus e até nosso próximo encontro.